Pessoal, hoje o vídeo está incrível, a gente vai falar sobre a diferença de fraturas em crianças e adultos. E a gente tem uma convidada super especial aqui, a doutora Tayla Yoshi, que é especialista em ortopedia pediátrica. Tem diferença ou não, Tayla? Tem diferença, bastante diferença. É. Ficou curioso, quer saber mais? Então fica com a gente até o final do vídeo que ela vai falar isso e muito mais. Bem-vindo ao canal de Ortopedia e Traumatologia voltado para pacientes. Meu nome é Marcelo D'Amato e essa aqui é a... Doutora Tayla Yoshi, ortopedista pediátrica. E hoje a gente vai te falar sobre a diferença entre as fraturas que acontecem nos ossos das crianças e nos ossos do adulto. Mas antes, deixe seu like aqui no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sino das notificações para você receber todos os vídeos em primeira mão. Então, vamos lá, Tayla. Tem diferença ou não tem? Qual que é a diferença? Explica um pouquinho pra gente. Tem diferença. Osso de adulto e osso de criança é diferente. Não só o osso, os ligamentos, os tendões, os músculos são diferentes, tá? A elasticidade, a espessura, o tamanho dos ossos são diferentes e até a capacidade desse osso de colar é diferente. Então, o osso da criança, ele cola mais rápido? Cola mais rápido. O osso de criança, de modo geral, cola mais rápido. Lógico que depende o osso e depende a fratura, a idade da criança, mas de modo geral, quanto mais jovem é o paciente, mais rápido esse osso cola, tá? Só para vocês terem uma ideia, um fêmur de uma criancinha de 2 anos cola em torno de 3 a 4 semanas. Já um fêmur de um adulto demora de 6 a 8 semanas para colar. E qual que é a grande diferença entre um osso da criança e o osso do adulto? A principal diferença quando a gente tem uma fratura no osso de uma criança e de um adulto é o fato da criança ter a chamada fise de crescimento, que é a placa de crescimento onde esse osso vai crescer, tanto em comprimento quanto em largura. Isso é o que garante que a gente, durante o nosso desenvolvimento, a gente vai ganhando estatura, né, massa muscular, tamanho. Como a criança tem essa fise de crescimento, quando a gente tem uma fratura muito próxima dessa estrutura, pode correr o risco da gente ter distúrbios de crescimento, a perna parar de crescer, uma perna ficar maior que a outra, a perna começar a crescer torta, ou o braço começar a crescer torto. A gente tem uma fratura de criança, apesar dessa fratura colar mais rápido e ter a capacidade de remodelar, de realinhar muito maior, também existe o risco maior de sequelas e deformidades no futuro. Então a gente tem que tratar criança igual criança, tratar adulto igual adulto. E o tratamento na criança, qual que é a grande e principal diferença do tratamento das fraturas no adulto e o tratamento das fraturas na criança? A principal diferença é que na criança a gente tem que respeitar a fise de crescimento, né? Que é essa placa que eu comentei, que vai garantir que a criança cresça. As entradas para colocar, por exemplo, uma placa, uma haste ou qualquer tipo de implante são diferentes, tá? A manipulação que o médico vai fazer durante a cirurgia ou durante a manobra de redução, que é colocar o osso no lugar, é diferente também, e até a imobilização é diferente. Então é muito mais comum a gente ver uma criança sendo tratada no gesso do que um adulto. Isso é devido à capacidade do osso de colar e a tentativa do médico de preservar a fise de crescimento da criança. Isso, para você que não entendeu ainda o que é fise, eu vou mostrar uma figura aqui. Então, essa é a figura de um osso de uma criança e a figura de um osso de um adulto. Tá? O osso a gente divide ele em duas extremidades que a gente chama de epífises. As epífises, elas têm a fise de crescimento na criança, que é essa linha preta que você pode ver. Tá? E é essa linha que faz o osso crescer. Então a fratura na criança ela pode acontecer na epífise, na fise, na metáfise e na diáfise. Tá? Quando ela pega a fise de crescimento, é justamente onde faz o osso crescer, que pode prejudicar. Mas também tem algumas fraturas que pegam ali perto ou próximo que também podem... Exatamente. Então, sim, fratura em criança, a gente sempre tem que ficar atento. Mesmo fraturas próximas da fise, ou mesmo fraturas fora da fise, pode ter repercussão no crescimento do membro da criança. Por isso é importante, mesmo depois do osso já colado, fazer o acompanhamento regular com seu ortopedista para ver se o desenvolvimento daquele osso, depois que sofreu o trauma, depois que teve a fratura, continua crescendo normalmente.
Ah, então não é só o osso colou na criança, ela tá de alta e acabou. Não, criança ela precisa de um acompanhamento posterior, depois que a fratura cola, pelo período de mais ou menos 6 meses a 1 ano, vai depender da fratura. Pode ser um pouquinho mais, um pouquinho menos, dependendo da gravidade do osso e da idade da criança. E a última pergunta, Tela, pra gente encerrar hoje, é quando uma criança ela sente dor, a dor dela é igual a de adulto? Ela sente a mesma coisa? Como que é? Então, Marcelo, é importante a gente sempre lembrar que a criança ela manifesta dor de um jeito diferente do adulto. Quando ela quebra, pode ser que ela não tenha os mesmos sintomas que um adulto, uma dor, né, uma deformidade. Muitas vezes a criança ela manifesta parando de brincar, parando de usar o membro, não querendo trocar de roupinha, não querendo se alimentar, não querendo que outras crianças cheguem perto. Então, nós que estamos em contato com a criança, temos que ter a sensibilidade de perceber que algo não está normal. Se tiver uma situação em que a criança sofreu algum trauma, mesmo que leve, e de repente ela mudou o comportamento dela, está mais quietinha, não quer usar aquele membro, está com dor, é importante procurar ajuda. Porque criança não manifesta dor igual ao adulto, tá? Né? A gente acha que toda criança que quebra vai chorar, chorar até alguém fazer alguma coisa. Não. Muitas crianças ficam quietinhas, elas, né, mudam só o comportamento, às vezes até a questão de alimentação. Às vezes a criança não quer se alimentar porque está com dor. Ela não consegue verbalizar aquilo que ela está sentindo. Mas ela tem dor e ela está com problema e precisa de ajuda. Cabe a nós levar essa criança no médico para ela ser avaliada corretamente. Se o seu filho quebrou ou você passou por essa situação, a gente vai fazer um vídeo específico, né, te falando justamente o que fazer quando o seu filho tem uma fratura. É, esse vídeo vai aparecer aqui em cima ou então você procura no canal que você vai achar. Então, deixa o seu like aqui no vídeo, se inscreve e ativa o sino das notificações para você ficar sabendo de todos os vídeos aqui em primeira mão. Tá, muito obrigado por ter compartilhado seu conhecimento aqui com a gente. Obrigada a você, Marcelo, pelo convite. É um prazer estar aqui falando sobre esse assunto que eu gosto muito, que é ortopedia infantil. E se alguém quiser marcar uma consulta com você, doutora Taiva? Quem quiser entrar em contato comigo, entra ali no meu Instagram. Lá tem todos os links para você poder agendar uma consulta. Eu espero ter ajudado você. Um abraço e até a próxima.